O reajuste no preço da gasolina está deixando os motoristas cada vez mais preocupados com o uso dos carros. Em Tapes, o preço chegou a R$ 3,99. Recém-iniciado, o ano de 2016 trouxe junto o aumento do ICMS, aprovado no pacote fiscal enviado pelo governo do estado à Assembleia Legislativa em 28 de dezembro. O aumento nos combustíveis, com o reajuste do ICMS, chegou a 30 centavos na bomba de combustível. Em novembro de 2014, a gasolina mais barata em Tapes custava R$ 2,95. Já nesse ano, está custando R$ 3,72, um aumento de 77 centavos no litro da gasolina. Para o motorista de um carro popular que queira encher o tanque, o valor médio gasto será de R$ 148,80. Há pouco mais de um ano, o gasto seria de R$ 118.